Essa é a hora. Valeu, Aracaju. Essa é a hora, né? Valeu, família. Obrigado. Fui. E aí, Gabriel? Aqui, aqui embaixo. Embaixo. Falou. Oi, baixa. Vem. Olha meu tio aí. Aqui, ó. Caralho, a gente tá no lugar errado. Lu, tô com pena de você. O cara passar aqui quase 10 dias, mais de 10 dias, tá numa seca braba. Vai comer o seu pescoço. Eu tinha vocês agora tem. É, sim. Eu tinha um cenário. Tchau.